Aqui tem bacon. Nessa panela aqui tem pinhão já cozido. E aí depois eu mostro tudo pra vocês. Aqui tem cebola picadinha e ali calabresa. Aqui é mandioca batida no liquidificador. Então, vou fazer um caldo de mandioca. Não sei. Agora, ó, só esperar ferver, que aí já tá pronto, né? Porque tá tudo cozido, mandioca cozida, tudo cozido. Só esperar ferver e tá pronto. Aqui, ó, para assar na fogueira, batata, milho, só é nós. E o pinhão, deixa eu sair da sombra, já está cozido. É isso aí. Será que eu consigo abrir? Ai, meu Deus, não consigo. Deixa eu testar, né, gente? Ver se tá bom de sal esse pinhão. Bom. Perfeito. Então, já caramelizei o gengibre com o açúcar. E
E aí agora só falta pôr a cachaça. Cachaça. Aí eu chamei a Amanda de última hora, falei que não precisava trazer nada, mas olha a situação. Trouxe um monte de pão de queijo, aí nós vamos, já estou assando, falta só uns 20 minutinhos, tá 20 minutos, e a gente vou fazer um café pra gente comer pão de queijo e pipoca, gente. Fazer o que, né? O pessoal traz. Estou subindo, vai escurecer tudo. Que é lá no fundo. Lá no fundo, essa fogueira. Pegando uns banquinhos aqui pra completar. E. Oh, alguém tá me vendo aí? Não! Eu estou me vendo. Eu já pulei. Você já pulou? Do quê? De perto da fogueira? Olha as madeiras, a mesa. Olha, batata assada lá. Ninguém consegue ver? Consegue. Uma ficou escondida lá, depois ela ficou pretinha. Tem 3, tá lá dentro no meio do fogo. Tá muito gostoso o negócio aqui. O bom de é que é pouca gente, eu posso comer. É, pois é, mas é por isso que eu fiz. Fiz o suficiente para sobrar. Delícia, Maria Rita também quer. Não resistiu. Já é o segundo da. Olha, metade ela disse que quer. Vamos ver se ela não vai repetir. Depois eu conto pra vocês. Metade não, que dá trabalho. Melhor é sair daqui, né? Ó, aproveitem o pão de queijo enquanto tá quentinho, viu? Café, ó. Café quentinho também. Fica em dúvida se come ou não o milho, porque tá quente, ó. E a fogueirinha aí? Marshmallow. Eu comi um de uma. Aqui é marshmallow. Quem adivinhar o que é, eu pago. Eu dou. Isso é as batatas do Val. Isso é as batatas do Val. Não sobrou nada dentro. Ô Val, põe na vasilha aqui, ó, e abre. Não, mas vai queimar, tá puro pau. Muito quente. Tinha que ser um prato. Não, tem que ser prato, isso aí Coloca vai aqui, queimar. ó, na parte do negócio. Deu a batata. Não vou nem oferecer prato. Não, preso aqui ele vai, não vai. Cadê a outra, Val? Era 3. A outra não tá boa ainda não, ela falou que não tá legal. Ela deve estar. Já se juntou comigo. O Val queimou! É batata. Ah, tá indo buscar lá, ó. Ele pegando. Queimou aqui, ela só tá só a outra metade. meu Deus. Tá boa, Val. Oxi. Cheiro de batata tem. Olha, gente, tá um cheiro bom. Ninguém tem coragem de buscar um prato. Vai comer É, então aqui. vai por aqui pra poder. Ai. Eita, Val, virou. Val, virou, foi. Só tirar Meu a casca Deus. de cima e já era.
Jesus Cristo, esse meu marido Toma inventa. cuidado Né? nessas duas que elas estão bem bonitas. E o prato típico do meu marido, porque eu tô achando que aqui só tem carvão. Carvão. Diz ele que tem batata, vamos ver. Miséria, eu falei. Ah, gente, olha, tem batata. Val, Mas ficou muito pouca batata, a maioria é carvão. o miolo Era da uma batata. batata bem grande. Era desse jeito aqui, ó. Ai, meu Deus. Então, o problema é que a batata não era nordestina. Ele tá falando, né? Né, Val? Tá vendo? A culpa é da batata, não é do assador, não. Jesus. Nossa, e agora? Pra comer. Não, pra comer não é um problema. É só pra experimentar mesmo. Eita, batata ruim do cão. Jesus. É, batata doce, delícia. Experimenta essa porra, só pra tu ver. Não tem nem açúcar, nem sal. Não Eu tem. prefiro milho. Quer ir experimentar? Quem é a próxima vítima? Você acabou de falar que tá ruim. É, tava tão pouca que eu achei que não ia dar pra ninguém, mas já que tá ruim assim. Não, pode tomar. Pega aí, pega aí. Não, pega o pedaço. Foi só você, Ô, Ri, cadê, Ri? Deixa eu ver sua cara de gostoso. Que delícia. Tá ruim a luz. Ai, desculpa. E aí, Jean? Ao mesmo tempo que parece cinza, parece também que tá gostoso. Batata de sabor não é os 7 tons de cinza, é sabor de cinza. Ai, ai. A Vera ficou até rosa, tá com o chapéu. A festa junina dele, se não tiver batata doce, não é festa junina. Mas o negócio aqui tem mais que eu de ajuda. Olha, se vocês olharem o tamanho da casca, o negócio tá quase. Olha isso, 3 quilos de casca queimada. Era batata. Era batata. Tá perdendo é dinheiro isso. Oh, meu Deus. Peraí, eu tarnei aqui. Olha a batata assada do milho. É, olha, mentira, olha o que ele trouxe. Seu palhaço. Ele achando que era batata. Não, ele tá se fazendo, não é possível, que ele não viu. Que isso aqui é um sabugo de milho, que ele trouxe como se fosse a batata. É esse. Doidão de quem então? Eu, hein? Tu faz Tá isso. boa, tá boa. Essa aqui não tá boa, não. Vai voltar pro escuro. Passou um pouco, né? Tô comendo, gente, é gostoso. Aquela outra tava ruim, mas essa tá boa. Então, olha isso, meu caneca como ficou. Tô na fogueira com quentão. Entrego nem a minha. Ah, não. Sai tirando todas as panelas. Vai, manda ver. Eles são bem Eu também eu dormi, eu durmo, acordo e... Ursinho. Rian tá ali, cadê Rian? Batata? Aí, olha, Rian tá com batata. É que a luz tá descendo a luz. Mas a fogueirinha tá boa ali, tá bom. Ó, que delícia, batata assada. É como é que fala? Batata defumada. Pipoquinha. Vamos lá, né, Rian? Pra fogueira. Vamos pra fogueira. Vem só fazer uma pipoquinha.